bem no Sport, aliás. É, fui bem, assim, foi... o time caiu pra segunda divisão. Mas tu foi bem. Mas, então, é, o bacana daquele time ali que a galera que foi todo valorizar, porque naquele time saiu eu pra Turquia, Lucas Lima, Reinaldo, Felipe Azevedo, que até hoje tá no América Mineiro, tinha o Magrão, goleiro, né? Então, assim, Marquinhos Gabriel, que chegou a vir pro Corinthians. Ah, o Marquinhos Gabriel jogou em vários times, Palmeiras, Santos, Inter. Então, tu quase foi ao Inter, ó. Quem tava querendo saber, Inter, ele quase foi. Grêmio, não. Acabou de vir de novo. O Carlos mandou a pergunta se ele não teve propósito de algum dos times aqui da dupla. Ó, tem que contar a história da jaqueta com o Beckham. Tem jaqueta, calça e camisa, né? Aí você já contou, né, cara? É só eu acho essa da vestimenta ou tem outra história? É, não, que o Beckham, ali no bairro que a gente morava, tinha uma loja da amiga dele. E aí eu perguntei pra ele onde ele comprava umas roupas, ele indicou, aí eu fui. Ah, então tá, e aí tu... Aí comprei a jaqueta. Não, mas aí foi a jaqueta de couro que eu tenho até hoje, tá no meu Instagram, eu postei. E aí a jaqueta, a calça e a camisa, 25 mil euros. A hora que eu fui pagar, a mulher, 25, eu falei, 20... Eu olhei um monte de zero, eu falei, mas não é 2.500? Já era caro. Ela, não, 25. Eu falei, caramba, pra ser amigo do Beca, eu vou pagar 25. Só que eu era solteiro, não tinha nenhum passarinho pra dar água. Eu falei, ah, dá essa parada aí. Comprou? Comprei, usei duas vezes. 25 mil euros? 25 mil euros. Naquela época. Era grande. Só que era vida de popstar, igual eu tô te falando. Às vezes eu tava deitado na minha casa, o diretor ligava e falava assim, sim, ó, tem a inauguração de um prédio lá no centro de Madrid, você precisa ficar uma hora dando autógrafo, o Ronaldo, os caras não vai porque não gosta disso. Você vai, ó, o Batista falou que vai, o Júlio Batista falou que vai. Aí eu falo, poxa, eu tô deitado aqui. Não, os caras vão te dar 70 mil euros pra você ficar uma horinha lá. Eu já tava lá. Eu tinha um espasmo. Isso aí é na hora. Era assim, pingava. Botava a jaqueta de 25 pau. Não, às vezes ia até de pijama. Não dá nem deve se trocar. Tanto só pra pegar 70 conto. Então, é assim, era loucura, cara. 70 mil euros. Não, aquele Colina, né? O árbitro. O Arper Luiz de Colina. É, ligou. Ó, o Colina tá inaugurando uma loja lá no... Não é o Corte Inglês lá, de relógio lá, vai lá que ele vai dar um relógio de 5 mil euros pra cada um. Quê? Nem acabava de desligar, eu já tava na loja. Não é esse aí? Não, esse daqui foi com suor lá na Roma. Esse eu tive que correr, Esse eu tive que correr. Ah, oh, meu Deus, deixa eu ver o que mais tem aqui. Tive o prazer de jogar com o Cicinho no C12. Assinou minha camisa e minhas luvas. Ele é nota 10. Marcelo Santos. Você vai lembrar? C12 é meu centro esportivo lá em Goiás. Ele jogou contigo lá. Agora não sei se ele jogou pelada. Pois é. Ou se foi jogador lá da minha categoria. Tu também pegou o Marcelo no Real Madrid, não pegou? Sim. O Marcelo, ele chegou. Nós éramos ali parceiro de quarto. Fizemos a pré-temporada junto. Só que aí me veio a proposta da Roma... E eu preferi ir pra Roma. Que não é ruim também, né? Porque... Cara, assim, o Mijatovic, na época, era diretor, falou que eu fui o primeiro jogador a pedir pra sair do Real Madrid. Só que o que acontece? Eu não tava muito... cartaz, tá ligado? Não, é porque eu não tava preocupado com status. Muito provavelmente, se fosse hoje, eu não sairia. Ficaria ali. Até porque perdi muita grana no negócio de contrato com material esportivo, esse negócio, porque... Roma na época era time C e Real Madrid time A, então o contrato diminui, só que salário foi legal, porque o que eu ganhava, eu tinha mais 3 anos de contrato com o Real Madrid e fui pra Roma ganhando mais dinheiro com 5 anos de contrato, então financeiramente foi legal nessa questão. Quanto, bastante salário. Dinheiro, então, porra. Mas gastei também. E aí, assim, eu tô falando, né, só na minha época, e na época o euro era 2 por 1. Hoje é 6. Então, aí. Uma pensa que a jaqueta... Um circo, não cresce. Pensa, mas que a jaqueta tem que pagar 3 vezes mais. Então. Ah, mas ganhava também 3 vezes mais. Sim. E aí... Tá, então tu foi o primeiro cara a sair do Real Madrid. Aí tu optou por aí financeiramente. Porque o Schuster, o treinador alemão que chegou... alemão? Holandês? Schuster era alemão, né? E aí ele chegou e falou que eu ia ser o terceiro lateral. Que ele ia colocar o Sérgio Ramos na zaga pra lateral... Que o Michel Salgado estava indo para a Arábia. E aí pediram para renovar, renovaram.
E o Ronaldo tinha saído, o Roberto tinha saído, de brasileiro só tinha eu, o Robinho, chegou o Marcel. Aí eu falei, isso daqui vai virar uma panela lascada. Poderia ter ficado para lutar pela posição. Sim. Mas aí o Doni, ex-goleiro, sim, que é de meu compadre, né, padrinho de casamento, me ligou e falou, ó, a Roma tá te querendo aqui, eu tô com o Totti no quarto. Nós estamos na pré-temporada. Aí na época, era a época do Skype, né, eu falei, liga aí. Aí ligou, e aí o Totti falando e o Doni traduzindo, ô, vem pra cá, vem ser feliz, vem jogar, sai desses caras aí, agora não é mais galáctico. Aí eu falei, ah, eu vou. Aí, e falei assim, brincando, né, brincando, mas sério. Porque você me ligou, né, aí no outro dia o Doni, ó, o meu empresário tá indo pra ir pra conversar com os caras do Real Madrid. Aí já deu aquele gelo, né? Aí avisei meu empresário. Falei, Sartão, os caras estão vindo aí. E você quer ir? Eu falei, quero. Boa. Chegar lá com status, tudo, vou jogar. Porra, o Totti mandou me contratar? Aí foi onde que, numa sentada, os caras pegou e falaram assim, você quer ir mesmo? Me atuvei, você é o primeiro cara que ia sair da... Eu falei assim, não... Aí ele falou, pô, fica aí, tal, tal. Foi até no restaurante dele, né, essa conversa. Que na época ele tinha. Aí eu falei assim, não, eu quero novos ares aí. O Schuster falou que não vai contar comigo. Não, mas isso é tudo início, sim, pré-temporada. Chegou o Marcelo aí, o Pepe tá aí, é português, vocês falam a mesma língua. É brasileiro, né, mas sim, é naturalizado português. Aí eu falei assim, não, prefiro sair. Aí foi onde que eu saí. Que aí eu visei o dinheiro mesmo. Que erro. Que é bom também, né, tio? Gostoso. Opa! Oxe. Pinga molhada, é bom. Aí tu pega o Adriano, não? Não, aí depois o Adriano, ele chegou em 2000... Ah, foi depois.